Acabou o jogo. Aí. Teabag, teabag, teabag. Já que não tem nenhum gancho por aqui, né, cara? Ah, tá ali, ó, sapão. Volta pra cá, tio. Não, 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 não. Não, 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 não. Não, não. Não, não, não. Não, não. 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 Menino mal, não, não. Já falei que não, volta pra lá. Tá sangrando, sai da minha casa, cara. Sai da minha casa, tá sangrando. Não, não. Tá, você tá onde? Tá indo aonde? Não, não. Não, não. Então tudo bem. Fica aí. Fica aí. Fica aí. Fica aí, mano. Rapaz. Fica aí, cara. Volta, volta lá pra cima. Já falei pra você ficar lá em cima, cara. Opa, amiguinho. Não. Porque a saída tá. Eu não quero matar ele porque a saída tá aberta. E eu não sei nem que tem gancho aqui perto, cara, pra botar ele. E se ele escapa e ele sai correndo, né, mano? Volta. Volta, volta, amiguinho, amiguinho. Viu? Ah!